As feridas emocionais, por exemplo, o que que você carrega dentro de você? Vou te dizer o que que eu carregava. Eu carregava culpa, vingança, ou então você carrega humilhação, traição. Talvez você nem tenha consciência que isso inconscientemente está no teu campo. Porém, uma das coisas que você vai fazer inconscientemente por você é se autodestruir. Então, você se autodestrói inconscientemente para acabar com aquela culpa que você carrega. E foi o que eu fiz comigo. Como que eu entrei numa depressão suicida, numa morte em vida? Eu precisava destruir toda a minha vida para que aquela culpa fosse sanada. É um processo de autodestruição e isso está destruindo todos os pilares da tua vida, está destruindo com a tua vida. E aí você quer sim prosperar, você quer sim encontrar uma gêmea, você quer sim te curar, porém você carrega essa bagagem. Por isso que dentro do nosso trabalho, co-criar é bônus, gente. Co-criar é fácil.